lavagem técnica e aplicação e instalação do aparelho novo Alpine ILX F511. E dando sequência aqui, então na instalação do 511, 11 polegadas, carro já finalizado. Então tá aí, um pouquinho para vocês da tela, vou mostrar ligado, mostrar todo o funcionamento da tela. Esse carro também com câmera original Alpine, câmera da Alpine também, frente e trás, sistema de DVR Alpine lançamento, aqui, e vamos que vamos, hein? E é isso aí, pessoal, vamos lá, esse Civic finalizado, aí vou mostrar aqui para vocês, então, foi feito todo o detalhamento, não poderia faltar, e tá aí, hein, Civic finalizado, e também vou mostrar aqui para vocês a multimídia nova Alpine, 11 polegadas, olha que top, sistema de áudio com timer correct. E dando sequência aqui no aparelho da Alpine, então, todo o sistema de áudio. Aparelho com, a gente montou também câmera de gravação Alpine. E dando sequência aqui no aparelho da Alpine, então, todo o sistema de áudio. Aparelho com, a gente montou também câmera de gravação Alpine. E tá aí, ó. Então, a câmera DVR. Então, a gente consegue conectar a câmera DVR, que seria essa câmera aqui. Alpine também. Olha aqui, top. Então, a câmera traseira e dianteira, hein? Com o sistema DVR gravação. Esse carro também tem câmera traseira Alpine. Frontal também automática. Isso aí, mais um equipamento Alpine finalizado, linha nova, e vem novidades aí, hein?